Shalom. God bless everyone. Greetings from Brazil. Be welcome to our live stream. We're gonna pray for you all, friends around the world. The anointing of the Holy Spirit is gonna flow and touch your life right now. The name of Jesus Christ is the key to touch your body and soul and mind, every area of your life. Here and now, we are ready to receive from the spiritual realm and the mighty name of Jesus Christ. If you allow, Jesus is going to touch your life. I can agree with you in prayer. Today is your very special moment to receive Jesus Christ as your Lord and Savior. Invite Him to come into your heart. Say, Jesus, I repent from the sins that I committed and I surrender my life to You. I receive You as my Lord and Savior. Receive today everlasting life. Receive today peace, love, joy. The presence of the Lord gonna shine upon your face and heal your body and soul. The presence of the Mighty One is here. Glory to God Almighty. Oh, the anointing that breaks every yoke, every pain, every disease is here. We are here in Brazil to pray for you all. Receive the anointing of the Holy Spirit. Oh, agree with us in prayer. It's written, if two of us agree in something, God is going to confirm with fire. Holy fire, God send angels of fire. Queridos, estou com a Bíblia aberta aqui no Salmo 30. Eu te exaltarei ao Senhor, porque Tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se regozijassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a Ti por socorro e Tu me saraste. Preservaste minha vida para que não descesse a sepultura. Salmodiarei ao Senhor, vós que sois seus santos, dai graça ao seu santo nome. Glória a Deus. Queridos, prepare o seu coração, una a tua fé com a minha. Este é o momento profético. Este é o momento que Deus quer fazer algo na sua e na minha vida. Aquele começou nós a boa obra e fiel para completar até a volta do Senhor Jesus. Portanto, agora, neste momento, debaixo do sangue de Jesus, humildes, pelo sangue de Jesus, agora, Pai, nós entramos no reino espiritual pela fé do Espírito Santo. Nós adentramos agora, in the mighty name of Jesus Christ, we are here to praise you, to worship you. We bow down before your throne, Almighty One. We are here to pray and to receive the anointing that breaks every yoke. Father God, we worship you. Queridos e amados irmãos, você que está aqui nessa live, a unção de Deus vai tocar a tua vida agora. Todas as dores, infecções, tumores, caroços estão julgados na cruz do Calvário e destruídos. Jesus levou sobre todas as nossas enfermidades. Jesus levou. Por isso agora o Espírito Santo retira do visível. Em nome de Jesus, agora onde houver uma dor, uma doença, uma enfermidade, uma cadeia financeira, uma cadeia emocional, de depressão, de angústia, algum problema no corpo, na alma, na família, eu destruo agora em nome de Jesus. Pai, se houver cadeia, Senhor, nós quebramos em nome de Jesus. Se houver brecha, cobre com teu sangue. Senhor Deus, em nome de Jesus, agora opera dentro deste lar, restaurando a mente, restaurando as emoções, restaurando os relacionamentos, restaurando as finanças, restaurando esse ministério, derramando graças, dons, avivamento. Neste momento profético, Senhor Deus, nós unimos a nossa fé e sabemos que o Senhor disse, onde dois ou três concordarem, o Senhor está no meio para operar. E agora, neste momento santo, em nome de Jesus Cristo, agora, Holy fire, holy presence in the mighty name of Jesus Christ. Oh, Holy Spirit, now you are moving, touching lives around the world in the mighty name of Jesus Christ. Be free in the mighty name of Jesus Christ. Be healed in the mighty name of Jesus Christ. The anointing of the Lord is flowing. Holy fire. Oh, Deus Santo, teu fogo, a tua unção agora vai entrando em cada cômodo dessa casa, quebrando toda a tristeza, todas as dores, infecções, tumores, todo atrapalho, Senhor. Eu agora declaro esses ossos, nervos, sangue, pele, da cabeça aos pés, agora fogo do Espírito Santo. From the top of your head to the soil of your feet, be free, be healed. Fire of the Holy Spirit, fire, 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 fire. Holy fire, in the mighty name of Jesus Christ, we say, devil, get out of this body in the mighty name of Jesus Christ. Get out, get out, get out, get out. Get out every disease, every pain, every curse, every
hindrance of blessing. Get out, get out, get out, get out. In the mighty name of Jesus Christ, nós dizemos sai, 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 sai. Nós expulsamos cadeias, correntes, grilhões, influências, toda a força da escuridão agora. Sai em nome de Jesus. Dizemos haja luz, there be light in the mighty name of Jesus Christ. Receive the light of the Lord is shining bright, healing body and soul. Oh, we believe now and here, Father. We are united in the mighty name of Jesus Christ. We are praising you and pray because you are worthy of praises. You are worthy, oh. Mighty One, we believe you are here to confirm 100% of our prayers. O Senhor está confirmando agora, irmãos. Perceba aí que a atmosfera está mudando. The atmosphere is changing. Confirma agora que Deus está tocando agora. As dores estão desaparecendo. Essa pessoa recebe força para respirar normalmente, sem dores no pulmão. Toda infecção na garganta, todo coronavírus sai, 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 sai. Em nome de Jesus, todos os vírus, bactérias, todo mal causado no sistema neurológico, sistema nervoso, todo sistema, meu Pai querido, dessa pessoa, da cabeça aos pés. In the mighty name of Jesus Christ, we worship you because we believe you are here, Father. You say it's written, if two of us agree in something, God is going to confirm. We send fire from the spiritual realm. We believe you are here, Father God, to heal everyone. Receive right now the healing power is touching your body from the top of your head to the soil of your feet. Be free in the mighty name of Jesus Christ. Be healed in the mighty name of Jesus Christ. Wealthy power and healthy power is flowing right now. We believe and agree in the mighty name of Jesus Christ. Oh, Deus querido, nós cremos que neste momento santo a tua unção está quebrando cadeias, toda infecção, tumores, caroços, todo atrapalho para essa pessoa respirar, está saindo, todo atrapalho para essa pessoa caminhar normalmente, Senhor, enxergar perfeitamente, sem embaçar, a falar perfeitamente agora. E, em nome de Jesus, agora a unção de Deus toca a tua vida, tuas finanças, a tua saúde, teu ministério, a tua mente, e renova tuas forças agora. Rabacantarasa tocou teu show. Raide subleca, labasson decou. Fogo do Espírito Santo agora, in the mighty name of Jesus Christ. We unite our faith. In the mighty name of Jesus Christ, receive, receive, receive. Be free in the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen. God bless you all, everyone. Jesus loves you so much. Receive today Jesus Christ as your Lord and Savior. Invite Him to come into your heart. Say, Jesus, I repent from the sins that I committed, and I surrender my life to you. I give my heart to you. Jesus, I receive your presence in my life. I receive Holy Spirit. Oh, I receive the gifts of the Holy Spirit. I receive the anointing of the Holy Spirit. Receive a new life, a new beginning. God is here to touch your life. Distância não é barreira. Põe a sua mão junto comigo na tela. Eu concordo com você, Mateus 18, 18, que Deus concordar será feito. Eu concordo, agora seja livre. Seja livre, seja curado, seja próspero, seja cheio do Espírito Santo, seja livre. A unção agora chega na tua vida, no teu ministério. É fogo. A tua igreja vai avivar o teu ministério. Agora receba. Rabacanta, rabassum, deconte, subriando, lamai. Revival, revival, avivamento. Em nome de Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Se você creu, algo aconteceu. Porque Deus é fiel e Ele confirma 100% as nossas orações. Daqui a pouco estarei orando direto do altar da Gerados para Graça, YouTube Charles Brasil, orando por você direto do altar. Prepare-se, porque hoje Deus vai tocar a tua vida, vai derramar dons, graça, unção, avivamento, salvação na sua família, cura divina, prosperidade. Prepare-se, porque hoje é o dia da tua vitória e do teu milagre. In the mighty name of Jesus Christ. E também o maior milagre é um coração arrependido, temente, um coração que ama o Senhor, que adora o Senhor em espírito e verdade, vestes brancas, azeite transbordando. O povo humilde, temente, preparado para o arrebatamento. Um povo que teme ao Senhor, que adora o Senhor, que busca o Senhor com sinceridade, com simplicidade, pela graça. Um povo que todo seu zeloso, especial de boas obras. Um povo que ama o Senhor, que renuncia ao pecado, ao mundanismo, à carnalidade, à vaidade. Um povo que debaixo da graça ama o Senhor e serve ao Senhor e se entrega ao Senhor e vive para o Senhor, para a glória do Senhor. In the mighty name of Jesus Christ, amen. God bless you all. Jesus loves you so much. Be free in the mighty name of Jesus Christ. Get out. Get out, devil. Get out, get out, get out, get out, get out. Diseases, pain, every hindrance of blessing. Get out, get out, get out, get out, get out. Receive right now the power of the Holy Spirit over your life and family, over your home and financial area. Oh, God is touching your life right now in the mighty name of Jesus Christ, amen. Deus abençoe, queridos. Muito bom estar aqui. Que unção, hein? Que maravilha. Que atmosfera celestial. Jesus te ama, hein? Entregue o seu coração para Jesus. Siga Ele de todo o coração. Busque o reino de Deus, sua justiça, e essas coisas serão acrescentadas. God bless you all.